Salve, Bordo Lovers! Ao meu lado, Bukassa. Kabengele. Eita, cara. Eu perguntei pra ele como é que se pronunciava. Eu falei assim, não vou arriscar. Vai que eu erro. É gringo. Ele é gringo. Tudo bom? Tudo tranquilo. Tá feliz? Muito feliz. Primeira novela sua do João Emanuel? Primeira novela minha. Olha, que legal, sim, hein? E aí, conta como é o nome do personagem. Marcel faz o pai da Viola, que é feita pela protagonista Gabs. Gabs. E aí, conta o que é que ele... Ele apronta? Ele apronta na novela? Não, você, olha, é uma novela muito tensa, cheia de pontos de interrogação, cheia de reviravoltas. Eu acho que ele é um dos poucos que ainda mantém aquele lado que todo mundo fala assim, ai meu Deus do céu, coraçãozinho. Sério? É. É? O que é que tem de comum entre ele e você, então? Senso de justiça. Ó, legal. Gostei disso. Agora, se você fosse criar uma hashtag para o... Como é o nome dele? Marcel. O Marcel. É sem dar spoiler. Que hashtag seria? Hashtag amor. Amor. Tudo de bom. É muito amor, é muito amor, é muito amor. É tipo isso. Bukassa, convida a galera para assistir a novela então, por favor. Olha, gente, venham ver essa novela, até porque João Emanuel Carneiro é um gênio, sabe escrever novela como ninguém. E também porque ela fala do povo brasileiro com um recorte muito legal. Vale a pena e cheio de tramas. Com Bukassa, Katim... Kabengele. Kabengele e grande elenco. Obrigado. Na tela da Globo. Boa sorte, hein?